Olá, uma boa noite para você. Seja muito bem-vinda a mais uma live. Eu sou Juliana Benevides e hoje estou aqui para conversar com você sobre a doença de Alzheimer e a terapia com bonecas. Provavelmente você que cuida de pessoas que têm a doença de Alzheimer já assistiu algum vídeo, ou já viu alguma história de algum idoso que tem a doença de Alzheimer e que o familiar introduziu a questão da terapia das bonecas. Hoje eu quero falar com vocês sobre isso, tirar algumas dúvidas, né? E estar auxiliando vocês nesse processo de cuidado ao idoso que tem a doença de Alzheimer, tá bom? Quero dar uma boa noite pro Breno, aqui no Instagram, meu amigo. Quero dar uma boa noite aqui no Face pra Glaciete, seja bem-vinda. Lembrando, gente, que na semana passada eu fiz quatro lives sobre a doença de Alzheimer. Se você não assistiu, elas estão disponíveis aqui no meu Instagram, no IGTV, no Facebook, também no canal do YouTube. Inclusive, se você vai assistir esse vídeo no canal do YouTube também, se inscreva, deixe seus comentários, deixe suas dúvidas também, sugestões de lives, tá bom? Algumas pessoas têm enviado para mim solicitações de lives sobre alguns temas que eu já falei. E aí a gente tem encaminhado vídeos, né? A gente tem pedido para poder dar uma olhada no canal do YouTube, porque são temas que eu já falei, tá bom? E quando forem temas novos, a gente vai trazendo, vai discutindo aqui para vocês, que é sempre um prazer sempre, né? Para quem vai estar aqui pela primeira vez, sempre a minha apresentação. Sou especialista em saúde do idoso e gerontologia. Sou mestre em saúde, doutoranda também em bioética e saúde. Esses anos todos aí, mais de 12 anos estudando sobre questões relacionadas ao envelhecimento humano, atendendo pessoas idosas e cuidadores também. E aqui nas redes sociais já estamos indo aí para o quarto ano de trabalho, de compartilhamento de informações. Então, sempre um prazer ter você por aqui. Quero dar uma boa noite para Marcinha, boa noite para Maria de Jesus, boa noite para Lúcia Manhã. Gente, sejam todas bem-vindas, né? Todos bem-vindos. É sempre um prazer estar aqui com vocês. Eu estou prolongando, né? A terceira semana SOS Alzheimer semana passada. Como eu estou introduzindo mais lives, mais vídeos nessa semana, eu coloquei então já a quarta semana SOS Alzheimer, né? Que já não ficaria legal a terceira, porque a terceira já se foi. Mas ao longo dessa semana eu vou trazer mais conteúdos relacionados então à doença de Alzheimer. Peço que vocês compartilhem, tá bom? Convidem outras pessoas para estarem aqui com a gente. Lembrando que agora ao vivo eu estou aqui no Instagram, estou no Facebook e o vídeo vai também para o canal do YouTube, tá bom? Vamos lá então para o nosso tema de hoje. Bom, o que que é a terapia com bonecas para a pessoa que tem a doença de Alzheimer, né? É a utilização da boneca como tratamento não farmacológico. Eu já falei para vocês aqui algumas vezes que a doença de Alzheimer tem o tratamento farmacológico, tem o tratamento de suplementação, e tem também os tratamentos que não são baseados em medicações, né, em suplementos, que são complementares à questão das medicações e dos suplementos, né? Dentro dessa questão, a gente tem música, a gente tem os exercícios cognitivos, como a gente tem também a questão das terapias das bonecas, né? Terapias com bonecas. Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai utilizar as bonecas como uma forma de terapia, sempre com o objetivo de trazer um conforto, de trazer alívio, de trazer aquela sensação de utilidade para o idoso. Então, a ideia é como a boneca a gente conseguir auxiliar esse idoso para que ele não precise utilizar tantas medicações. Porque a gente vai conseguir, com a terapia das bonecas, vários benefícios, né? E alguns desses benefícios eu vou citar aqui para vocês. Por exemplo, a gente sabe que o idoso que adere à terapia das bonecas, ele tem uma diminuição da agressividade, daquela agitação que muitas vezes alguns idosos apresentam, daquela sensação de tédio. A gente tem uma outra questão que é muito importante para o idoso que tem a doença de Alzheimer, né? Que é a questão, da sensação de utilidade, tá? Porque o que que acontece muitas vezes com quem tem Alzheimer, né? Ele não consegue, se a gente fala da fase intermediária para lá, ele tem muita dificuldade para concluir as coisas, não é verdade? Tudo que ele faz, como eu falei na última live que eu fiz, ele precisa de ajuda, ele precisa do passo a passo, ele precisa de você ali o tempo inteiro, né? Quando ele está ali na terapia da boneca, ele vai acreditar, quando ele adere, ele acredita que é um bebê de verdade, né? Ele vai ter sempre aquela sensação de estar cuidando, de estar ajudando, né? De estar contribuindo para aquela criança. Então, isso vai trazer para o idoso uma sensação de utilidade, uma sensação de que eu estou fazendo uma coisa boa. Eu estou ajudando. Aquela sensação de mãe, de pai, né? De vó, de avô, de estar ali possibilitando uma vida. Então, essa sensação de utilidade é muito boa para esse idoso.
Antes de continuar, quero dar uma boa noite para a Irani. Seja bem-vinda também para a Luzia. Seja bem-vinda, tá bom? Que bom que você gostou, Luzia, do tema da live de hoje. Além dessas questões que eu falei, tem a questão da estimulação também, da questão da comunicação e da interação, né? Porque para cuidar de uma criança, né, a gente vai falar, a gente não vai só fazer carinho, né? Mas a gente fala, a gente conversa, a gente instrui, é isso que o idoso vai estar fazendo com essa criança. Ele vai estar se comunicando, ele vai estar utilizando a linguagem. Muitas vezes, na forma que esse idoso cuida dessa boneca, você percebe o estado emocional dele, por exemplo, né? Se está muito choroso, se não está, se está triste, se está alegre. Olhando ali a forma como que ele lida com a boneca, você consegue perceber o estado de humor dele também. Só que tem uma questão muito legal que, em geral, essas bonecas, né, elas vão acalmar esse idoso, elas vão trazer para ele uma sensação assim de calma, de serenidade, de tranquilidade, né? Como eu falei, diminuindo a agitação, diminuindo a aflição desse idoso ou dessa idosa, vão trazer uma sensação de conforto. O que que a gente observa? Muitas vezes, né, quando esse idoso está agitado, está com algum problema, está triste com alguma coisa, ele vai se agarrar ali naquela boneca. E aquela boneca vai trazer, né, aquela sensação de conforto, de colo, né, aquele carinho, aquele amor que vai estar fluindo ali. Tem a questão também da redução da depressão. Funciona muito bem essa terapia com idosos que têm a doença de Alzheimer, que estão passando por um processo depressivo. Tem a questão também das lembranças positivas, né? Em geral, ele vai estar associando essa boneca com alguma criança que ele já cuidou, às vezes até pensa que é o próprio filho ou a própria filha, né? Então, isso traz para ele lembranças boas, lembranças positivas, vai aumentar a questão da alegria, da felicidade. Com isso, vai melhorar o sono do idoso também, né? Em geral, ele vai dormir melhor, geralmente vai dormir até com a boneca também, né? Então, isso traz, tranquilidade para uma melhor qualidade do sono. Só que tem algumas questões, né? Por exemplo, não é só a mulher idosa, né, com Alzheimer, que a gente pode utilizar a terapia das bonecas com ela, né? A gente pode utilizar a terapia das bonecas também com o homem. Serve para ambos os sexos. Por quê? Na verdade, para ele ali, é como se fosse criança. Você não vai dar uma boneca para o idoso que está em fase inicial. E aí é isso que a Luzia me perguntou, né? A terapia das bonecas, né, com bonecas, é a partir da fase intermediária. É aquela fase que ele já tem dificuldade para reconhecer as pessoas, né? E que ele vai olhar para aquela boneca ali, ele vai achar que é uma criança. Então, é a partir da fase intermediária que você começa a fazer o teste da terapia das bonecas. Porque também não são todos que vão aderir, tá, gente? Quem que vai aderir em geral? Aquele idoso, aquela idosa que tinha uma vivência muito positiva com crianças, que gostava de conviver com crianças, né? Não adianta, por exemplo, você tentar muitas vezes introduzir a terapia das bonecas com um idoso ou uma idosa que nunca gostou de criança, que nunca teve essa experiência. Pode até ser que aconteça isso, né? Que ali com a doença ela tem uma aproximação maior, uma afetividade maior com crianças, mas pode ser que não. Então a gente pode utilizar para ambos os sexos, mas pensando que nem todos vão aderir à questão da terapia das bonecas. Então, na verdade, a gente vai fazer um teste, né? Você nunca vai forçar um idoso, a utilizar a boneca, você vai introduzir aos poucos, né? Você vai trazer essa boneca fora da caixa, porque a ideia é que ele olhe para aquela boneca e ele imagine que é uma criança. Não é que ele imagine que ele, por exemplo, ele está na fase 1 e você está dando uma boneca para ele, infantilizando ele. Não, né? É a partir do momento que ele está numa fase já intermediária, né? E ele olha para aquela boneca e ele imagina que é uma criança. Se você traz uma boneca na caixa, a experiência para ele pode ser horrível. Se você traz uma boneca de olhos fechados, ele pode achar que é um bebê morto. Então você vai trazer um transtorno, vai trazer uma agressividade. Às vezes ele não vai conseguir comunicar isso para você. Você não vai entender por que que aconteceu o contrário. Ele ficou agitado. Mas se você traz uma boneca de olhos fechados, se você traz uma boneca na caixa, ele acha e olha que é um bebê morto. Então não seria uma boa experiência, né? A boneca para ser tratada como bebê e não como boneca, justamente por isso, né? Tem a questão também de que quanto mais parecida essa boneca for com o bebê, é melhor. Tem a questão da fase, como eu falei, não é na fase inicial, na fase intermediária, para lá. Na fase avançada, em geral, né? No, introduzir na fase avançada não vai ser legal. Legal é introduzir na fase intermediária e, se esse idoso gostar, né, aos pouquinhos, você traz a boneca, né? Como que você vai fazer isso para testar, para ver se vai funcionar, né? De uma primeira vez.
vai trazer a boneca como se fosse um bebê, né? Vai pedir para o idoso, para a idosa ali fazer um carinho, né? Vai pedir para pentear um cabelo, mudar uma roupinha e vai ver como que ele vai agir. Se ele vai olhar para aquilo como uma boneca, e aí, né, não vai te fazer uma pergunta, né? Tipo assim, não tá entendendo o que que você tá dando aquela boneca ali para ele. Ou se ele ou ela vai olhar e vai ver um bebê ali e vai gostar. Então você nunca vai forçar. Você vai fazer aquela experiência. Você pode trocar a roupinha dela pra mim, né? Pentear o cabelo dela, enfim, alguma coisa assim, fazer um carinho. E aí vai ver como que vai ser a experiência desse idoso ou dessa idosa. Se ele ou ela gostar. Aí vocês vão introduzindo aos poucos essa boneca como se fosse uma criança, né? Para que seja introduzido na rotina dela como alguém para ela cuidar. A lógica é essa. Alguém para ela dar atenção, para ela cuidar, porque aí ela vai se sentir produtiva, vai se sentir útil, né? Para alguém. Então a ideia é sempre essa, introduzir na rotina do idoso no dia a dia, né? É, aos poucos, como eu falei, e a gente tem que pensar o seguinte: muita gente tem medo quando a gente fala de terapia das bonecas, e eu já vou ler as perguntas de vocês. É, as pessoas acham assim: ah, mas se eu fizer isso, eu vou contribuir para o avanço da doença de Alzheimer. Não, o que que a gente tem que entender? É, quando você cuida de uma pessoa que tem doença de Alzheimer, principalmente quando já está numa fase intermediária para lá, que a gente sabe que hoje, né, principalmente, ainda não existe. É um tratamento curativo. A gente tem que entrar no mundo desse idoso, né? A gente tem que entrar no mundo dele para entender ele, para trazer um conforto, para trazer um alívio, né? Por exemplo, esse idoso olha para essa boneca e ele imagina que é o filho ou filha dela e ele tá cuidando. Você não vai virar para ele e falar: não, isso aqui é uma boneca, né? E negar coisas e enfrentar o idoso. Não, a gente tem que entrar no mundo dele. Então, se a memória dele voltou lá atrás, né? Você tem que entrar nesse mundo lá atrás. O que que esse idoso gostava de fazer nessa época, né? Como que era a vida dele nessa época? Qual era o tipo de música que ele ouvia? Qual tipo de atividade que fazia nessa época? Porque a memória recente ele já esqueceu. Então ele está lembrando daquela memória lá atrás. Ele está naquela vida lá atrás ainda. Então não adianta você querer resgatar para ele uma vida de agora e ficar lembrando ele de coisas de agora. Não, você vai resgatar lá atrás para você trazer para ele o conforto. Então se as experiências dele são todas lá atrás, você vai resgatar aquilo lá, né? O que ele gostava naquela época, o que ele fazia naquela época. Então se ele tá naquela lembrança de que os filhos estão pequenos ainda, né? A terapia com a boneca vai funcionar muito bem para ele. Porque para ele ali é uma criança, é o filho, é a filha, né? Que ele está cuidando, ou ele pode cuidar como se fosse uma outra criança, não exatamente o filho ou a filha, e aquilo vai trazer conforto, vai trazer paz, vai trazer alegria, né? Vai trazer alívio. Então a gente tem que entrar no mundo dele. Infelizmente eu vejo muitos cuidadores com medo disso, né? Querendo bater de frente, né? Achando que se entrar no mundo vai piorar a doença de Alzheimer. Não, né? O que vai piorar é você tentar trazer ele para uma realidade que não é a realidade dele mais. Mais, né? Você ficar tentando, ó, fulano já morreu, ó, seus filhos já cresceram, ó. Você ficar batendo isso na cabeça dele o tempo inteiro vai agitar, vai trazer uma confusão mental, ele vai ficar chateado. Então isso não é legal, tá? Lembrando que também existem estudos, né? Em fases iniciais, claro, mas assim, já existe um estudo, por exemplo, que lá no Reino Unido, que foi feito com essa introdução de terapias com as bonecas, e aí houve uma diminuição de medicações, né, principalmente para controle comportamental, em 90% nos idosos que utilizavam a boneca, justamente porque diminuía a agitação, trazia melhoria do sono, mais tranquilidade. Então, isso contribuía, né, para que pudessem ser retiradas algumas medicações, porque o idoso estava bem, tá bom? Eu vou ler as perguntas de vocês agora, vou ler os comentários, né? Deixa eu começar aqui no Facebook. Beatriz, minha mãe tem uma cobertinha bem macia que percebo que traz calma para ela. É válido? Sim, é válido. Acontece muito isso também, gente. Não é só a questão da boneca, tá? Existem alguns objetos que podem trazer tranquilidade para o idoso. Pode ser uma coberta, como ela falou. Tentar lembrar alguma coisa diferente. Mas eu já vi muito assim mesmo, boneca, um lencinho, um bichinho de pelúcia, né? São objetos que a gente pode utilizar que vai trazer paz, que vai trazer tranquilidade. Isso vai demandar da gente, né, dos cuidadores principalmente, conhecer a história do idoso para saber o que ele se identifica. E também fazendo experiências, porque a gente às vezes a gente fica com a cabeça como se o idoso fosse o mesmo, no sentido de ter as mesmas características. Mas a gente tem que entender que a doença de Alzheimer está ali mexendo, né, com o cérebro desse idoso.
Então, vai demandar do cuidador. Eu falo muito isso no treinamento SOS Alzheimer, a criatividade. Você testar coisas, testar discursos, testar formas de lidar com esse idoso, testar objetos, testar situações para ver em que ele vai ficar mais confortável ali. E nesse caso, é como a colega Beatriz falou, tem a boneca, mas tem o lencinho, tem a cobertinha, tem várias estratégias aí de coisas que você pode estar utilizando para trazer mais tranquilidade para esse idoso, né? Quero dar uma boa noite para Sandra, seja bem-vinda, Sandra, cuidadora Irani, a minha apegada bens. Exemplo, as roupas dela, ela não sai. Oi, ela não sai de preto. Ah, não sai de perto da cômoda, não sai de perto da cômoda dela. Então, tem algumas questões assim, por isso até, gente, que às vezes, por exemplo, quando o idoso ele se fixa muito numa situação, né, como acontece aqui no caso da Irani, aquele apego com as roupas e tudo. É uma forma também do idoso conseguir se identificar com aquele ambiente. Por isso que a gente sempre fala assim, ah, não é indicado para o idoso que tem Alzheimer mudar de casa. Eu já falei isso aqui com vocês, a não ser, claro, gente, não existe nenhuma oportunidade, o idoso vai ter que morar com uma outra pessoa, a pessoa vai ter que mudar. Quando tem que mudar, não tem jeito, a situação está ali, não tem o que fazer. Mas se a gente puder evitar o idoso mudar de casa, porque ele já está perdendo a memória, ele vai perdendo a referência de onde ele está. Então ele vai se apegando àquilo que ele lembra ainda, entendeu, Irani? Então as roupas é uma coisa que ela lembra, que ela sabe que é dela, então ela vai se apegar àquela cômoda ali, é uma referência dela, sabe? Então, assim, se você muda de lugar, se você tira as coisas dali, ela vai ficar perdida. Porque provavelmente ela, nessa fase que você está falando, ela já está, né, mais desorientada. Então, assim, esse apego com as coisas é importante para ele sentir em casa, né? É por isso que, por exemplo, quando o idoso se muda, não é o ideal é que não se mude o idoso com Alzheimer, mas quando se muda, a gente sempre indica assim, ó, leva tudo que ele tinha naquela casa e tenta organizar a casa do mesmo jeito. Então, você mudou de casa, ela vai para outro quarto, em outra casa, tenta botar os móveis no mesmo lugar, na mesma posição, os mesmos móveis, para ela se sentir ambientada, porque senão o avançar da doença nesse caso pode ser muito rápido, porque ela fica muito perdida, fica agitada, fica estressada, fica nervosa, e isso prejudica a evolução da doença, né? Então talvez seja isso. Luzia perguntou da fase intermediária, se é em fase intermediária para frente, é isso mesmo. Márcia, boa tarde. Breninho, boa tarde. Boa noite, né? Boa noite. A Irani colocou que a dela não gosta de boneca. Então, como eu falei, não são todos, né, que vão gostar da terapia, mas muitas mulheres, em especial, vão gostar. Homens também, né, que tem mais essa, que tinham mais essa experiência, esse gosto por crianças também vão gostar em geral. Boa noite, Marinette. Seja bem-vinda, tá bom? Se vocês tiverem mais perguntas, vocês podem fazer. Vou dar mais um minutinho para vocês digitarem. Amanhã teremos live novamente. Essa semana eu vou continuar falando sobre a doença de Alzheimer, porque semana passada eu queria fazer live todos os dias, né? Mas eu não consegui. E assim, eu vou falar, vou ser sincera para vocês, gente. Como eu tenho uma demanda de estudo, de trabalho muito grande, né? Quando eu me sinto cansada agora, eu meio saio de cena, sabe? Às vezes eu até combino com vocês, gente, eu acho que amanhã eu vou fazer uma live, eu aviso vocês. E aí, às vezes eu não faço porque eu vejo, não, hoje eu tô cansada. Antigamente eu ficava, sabe, naquele ritmo de todos, não estou falando só das redes sociais, não, de tudo na minha vida. Hoje em dia, né, até por tudo que eu estudei, tudo que eu ensino para vocês aqui também em relação a gente buscar paz, buscar alívio de estresse, perceber nosso tempo, nosso momento, né? Então eu coloco isso em prática, né? E eu estou tirando muitas exigências que eu tinha em relação a mim. E aí semana passada eu queria fazer live de segunda a sexta. Mas aí sexta eu tava muito cansada. Aí trabalhei na segunda também, né? Pensei em fazer na segunda-feira agora. Enfim, aí vou continuar a semana de lives agora, né? Luzia, faz uma live sobre o banho, por favor, os pacientes com Alzheimer que recusam banho. Eu acho que eu tenho uma aula só no curso SOS Alzheimer, não tenho live sobre esse assunto, não. Mas eu vou fazer uma live sobre esse assunto, tá bom, Luzia? Provavelmente vou fazer até sobre esse assunto amanhã, para ajudar vocês sobre a questão do banho, tá? Eu ia fazer sobre uma outra questão, mas eu vou colocar a live de amanhã sobre a questão do banho, tá bom? Para agradecer aí a sua presença e a sua sugestão de live. Teve uma pessoa que pediu sugestão de live sobre a questão da síndrome do pôr do sol. Eu já tenho lá no canal do YouTube, então vocês podem colocar Juliana Benevides, síndrome do pôr do sol. Juliana Benevides, distúrbios do sono, né? Juliana Benevides Alzheimer, vocês vão encontrar vários vídeos lá. Esse vídeo específico da Síndrome do Pôr do Sol eu tenho lá no YouTube. A Irani colocou, ela acorda de madrugada para olhar para a cômoda, olha, depois deita, acho difícil lidar.
pois ela coloca na cabeça que estão roubando as roupas, né? É, Irani, eu tenho vídeo falando sobre isso também. Eu tenho vídeo falando, mas eu vou tentar vir falar algumas coisas. Mas assim, Irani, é difícil lidar mesmo, é difícil. Mas a gente tem que se colocar na cabeça dela, né? E aí muitas vezes, às vezes o próprio idoso, ele esconde as coisas, né? Aí ele não acha mais, ele acha que alguém pegou. É normal, vai acontecer, é uma fase, vai passar essa fase. Não tem muito que se possa fazer em relação a isso, né? Mas é ter paciência mesmo, ter paciência que daqui a pouco ela vai esquecer. Vai chegar um tempo que ela vai esquecer dessa questão da cômoda, que ela vai esquecer que estão, enfim, essa ideia dela que estão roubando as coisas. É uma fase da doença, né? Que muitos vão enfrentar. Então a gente vai caber ter paciência mesmo, né? Se posicionar, procurar com ela as coisas, quando ela acha que, quando ela perde as coisas, é procurar junto. Às vezes, ter duas coisas iguais, porque quando o idoso, por exemplo, ele guarda num lugar e não lembra mais, depois ele acha que alguém roubou. E aí é legal a gente ter duas, né, coisas iguais ali, essas coisas que o idoso é mais apegado, para nesse momento a gente ter guardado e junto com essa pessoa encontrar, né, e entregar. São várias estratégias aí que a gente utiliza, mas nesse caso é ter muita paciência mesmo, muita paciência. Bom, vou finalizar a live de hoje, então amanhã eu vou falar então sobre a questão do banho, tá? Não será às 19 horas a live de amanhã, eu vou combinar com vocês. Creio que será às 18 horas, tá bom? Porque amanhã eu tenho aula, tem reunião 6h30, tenho aula 7h30, então não vou conseguir fazer nesse horário, por isso que eu troco com vocês. Amanhã provavelmente vai ser às 6h, eu vou colocar informativo para vocês nos grupos do WhatsApp, Telegram e também Face, YouTube, etc. Tá bom, gente? Ó. Gratidão pela presença de vocês e a gente se encontra na próxima live, tá bom? Tchau, tchau.